Boa tarde, Brasil. Boa tarde a todos, queridos. Grande abraço a todos os amigos. Estamos abraçando você que está chegando na sua TV Leão. Estamos no Facebook/TV Leão Oficial e estamos conversando com os amigos do Brasil todo. Brasil que parou nesses 9 dias, estamos entrando no 10º dia do movimento dos caminhoneiros, que tem sim, sem qualquer problema ou vergonha, sem qualquer medo ou receio ou o que falem, tem sim o meu apoio, o apoio da TV Leão. Os caminhoneiros verdadeiros do Brasil têm o apoio total do Gilberto, da TV Leão, de todos nós. Nós apoiamos o movimento dos caminhoneiros porque é uma reivindicação legítima. E fizeram dentro da ordem e da justiça. Todos nós temos o direito à manifestação. Ah, mas está prejudicando. Atenção, Brasil. Nós temos que pagar um preço pela covardia do passado. Nós somos um povo acovardado, amedrontado. Em palavras chulas, nós somos um povo cagão. Porque só o caminhoneiro teve a coragem de se mobilizar no Brasil e de representar a nação brasileira, o povo brasileiro, o Zé Qualquer. Eu sou o Zé Qualquer. Contra aquela corja que se instalou, aquele monte de instituição, de gangues, enfim, bandidagem que se instalou em Brasília, lamentavelmente. Salvo pouquíssimas exceções. Eu tenho que falar isso aí que é para... Não sou bobo, né? Salvo pouquíssimas exceções. Agora nós vamos bater um papo sobre tudo que está acontecendo hoje. Volto a dizer, o caminhoneiro é ordeiro, o caminhoneiro não bloqueia, quem bloqueia é gente infiltrada ou radicais. E tudo que é radical, eu já aprendi na minha infância, que se você não for moderado, tudo que é radical é prejudicial, é ruim, né? A diferença do remédio e do veneno é a dose. Então nós temos que ter esse pensamento, essa ponderação e esse bom senso. Bom senso que não tiveram com o caminhoneiro, com a dona de casa, com o trabalhador, com o motorista, com quem não dirige, enfim, com o produtor rural, com todos. Não tiveram bom senso. O único bom senso que tiveram foi o bom senso deles, preocupados com o próprio umbigo, né? E eu estou agora alertando a todos, alertando de forma... alertando, alerta vermelho, alertando de verdade a todos. Cuidado com os infiltrados. Tem um advogado aí que o Chorão falou que foi gravar. Olha só a artimanha do sujeito, que está em todas as redes e que está sendo assistido, que tenta não sei há quanto tempo ser eleito, não consegue ser eleito, é um comunista, uma pessoa que não quer o bem, que não é caminhoneiro, que não quer seguir o movimento que está seguindo, ele quer se aproveitar deste movimento. Então tome cuidado. O próprio Chorão já acordou aí, o cara, o caminhoneiro que está lá em Brasília, né? Se é ele que representa os caminhoneiros, a gente não sabe bem. Nós estamos em sintonia aqui com alguns canais de caminhoneiros. Tem um canal aqui radical, tem uma moça. Essa moça é comunista, tem que tomar cuidado com ela, viu? Ela entra um rapaz ponderado falando que não tem partido político, não tem bandeira. Pois entra ela com discurso de guerrilha. Essa moça ela é estudada na guerrilha. Cuidado a vocês, cuidado. Não tem que fazer nada, apenas cuidado. Não tem que deixar de ouvir também, não. O ouvido ouve coisa boa e ouve coisa ruim também, né? Então tem que tomar muito cuidado. Eu quero que você preste atenção. Eu quero que o caminhoneiro e a sua família se saiam bem dessa aí. Mas não é para levar vantagem, é para ter justiça na forma de trabalho. Não dá para pagar o óleo diesel o preço que vocês pagaram. R$ 3,90, R$ 3,84, não dá para pagar. É impossível. E eles não acordam. O Valente, ele é um grandíssimo administrador, um homem competentíssimo, um homem que tem que servir o Brasil, um homem que pensa na empresa.
mas ele que vai pensar na empresa privada, porque não tem cabeça para pensar em empresa governamental, em defender os interesses do povo diante da empresa. Não é para falir a empresa, porque a empresa já faliram. Já meteram a mão, já arregaçaram, Petrobras já foi varrida, pagamos um preço absurdo num processo norte-americano, temos que pagar dólar, bilhões de dólares para os Estados Unidos, para investidor americano, por conta do rombo da Petrobras, do rombo das empresas do Brasil. Eletrobras está indo do mesmo caminho. BNDES agora tem uma moça lá, uma senhora lá, uma técnica cuidando do BNDES, apesar dela ter sido indicada pelo Temer, ela é ótima administradora do BNDES. O que falta ao BNDES é a parte do governo, a transparência. Ele tem que me mostrar ali onde é que está de volta o dinheiro que ele emprestou para Cuba, para Moçambique. Esse dinheiro é o que vai cobrir, não o rombo que o caminhoneiro deixou, mas vai cobrir a justa medida para se ter um combustível digno e com justiça no Brasil, com preço nós pagamos o mais caro combustível do planeta e nós somos um dos maiores produtores do planeta. O BNDES emprestou não sei quantos bilhões de dólares para que nós, povo do Brasil, sócios majoritários da Petrobras, trouxéssemos os navios sonda. E a gente só viu propina, a gente só viu tranqueira, a gente só viu podridão, distribuição de dinheiro. E o cara que está preso lá, condenado a 12 anos e um mês, que recebia de nós cartão corporativo, carro, mordomia, motor, um juiz mandou dar de volta, como se presidiário pudesse usar cartão corporativo. Como, 12 anos, se o presidiário pudesse usar 4 seguranças, 8 seguranças, sei lá quanto segurança. É inacreditável o que está acontecendo e nós temos que ficar acordados agora, mais que nunca agora, alertados. Mais que nunca. Cuidado que os comunistas estão infiltrados e agora não é só comunista. Os Block Brothers, voltaram a atacar. Os covardes e jovens, hein? Atenção mães, atenção pais, adolescentes e jovens voltaram amando. O que mais tem no Brasil é espertão, espertalhão. Amando não sei de quem, voltaram a atacar. Pegaram um carro da TV Tem, é antigo, é? Ah, é? Então, olha aí, ó, eu quase entro numa conversa aí. Estão jogando vídeos antigos, bem antigos, na internet, para que você pense que agora se inflame. Eu volto a dizer aos caminhoneiros que tiveram total apoio deste canal e deste amigo aqui. E não foi porque eu quis pegar carona, nada. Domingo, antes da paralisação, eu já falava que dava aqui o meu apoio. E fui um. Eu não gosto de bater no peito e falar que eu fiz. Nada disso. Eu parei na estrada para apoiar o movimento. Eu fui para a estrada, eu fui para o interior, na estrada. E os caminhoneiros são testemunhas disso. Tem que se dar valor a eles. Caminhoneiro só quer trabalhar, só quer levar para a família deles o sustento. Independente do que estejam falando aí, deixa falar. Entra aqui, sai aqui. Ah, tem meio de comunicação chamando a gente de bandido. Deixa falar, bandidos são eles, ou insensíveis, ou Deus abençoe. O que importa, gente, o que interessa é a consciência de cada um de nós. A minha consciência ontem à noite bateu no teto dela. Eu sou a favor da movimentação dos caminhoneiros, mas eu sou completamente contra qualquer ato de violência e de extremação, ou de extremismo. Sou contra, do caminhão, sou contra. Não, mas o caminhoneiro impediu, sou contra. Fecharam o adulto, sou contra o direito de ir e vir, vocês estavam defendendo desde a segunda-feira passada. Quando falavam que vocês impediam
gases de hospitais, que eu fui um dos primeiros e únicos a defendê-los aqui e a dizer que era mentira, e é mentira. Porque quem fecha a rodovia para gêneros de primeira necessidade de uma população que está apoiando uma categoria, quem fecha é bandido, caminhoneiro não é bandido. Eu fui um dos únicos que disse: presidente Temer, vai meter o exército, a polícia, na gangue que cerca o senhor em Brasília, não na vida de caminhoneiro que é chefe de família. Tenho falado isso aqui. Inadmissível, exército, polícia federal, em cima de caminhoneiro. Inadmissível, tropa de choque, em cima de caminhoneiro. Ah, ontem, você viu ontem, não é caminhoneiro, eu vi. Eu vi um monte de molecada jogando pedra na polícia em nome de caminhoneiro. Babaquice, bandidos. E o caminhoneiro não participa disso. Mas as autoridades sabem disso. Só que eles têm, e estão falando disso. Estão insistindo em falar, não estou aqui defendendo autoridade nenhuma, viu? E também não estou aqui defendendo caminhoneiro. Estou aqui dizendo que o meu apoio continua e deve continuar. E que existe medida para tudo. Diferença do remédio e do veneno é a dose. Cuidado. Aquele senhor lá de Brasília, chorão, disse o seguinte: fui enganado por um cara infiltrado aqui. Ele é o representante, o chorão. Ótimo. Eu não gosto de chamar chorão. Vê o nome dele para mim. Eu acabei de pegar aqui. Está aqui a Renata Ferreira Séculos Santos. Alô, Renatinha. O Chorão está pedindo para os caminhoneiros descarregarem e seguirem para Brasília. Tá aí, ó. Eu já dei ideia para vocês. Não precisa fechar o Brasil, fecha em Brasília. E não estou aqui instigando violência nenhuma, não. Estou aqui exercendo o nosso, né, Renatinha? Renata Ferreira Séculos Santos. Estamos exercendo o nosso direito de manifestação. Você acha que eu estou feliz em pagar gasolina 4,10, 4,40, 4,50, 4,60, 4,70, 4,80, 4,90, 4,99, 5 real, 5,05, 5,10? Vocês estão achando que o nosso aqui é o quê? Hoje, quer dizer, hoje é, que dia é quarta, né? Segunda-feira foi? Aí eu marquei. Saiu uma pesquisa aqui. Ah, eu marquei, rapaz. Tá na... Onde eu marquei aqui? Saiu uma pesquisa. Atenção. 87% ainda... Tá aqui, Datafolha de ontem, pesquisa. 87% dos brasileiros estão apoiando os caminhoneiros. 90% quase. Foi mais de erro para 3%. 90%, dentre eles eu, apoiando o caminhoneiro. 56% acham que já deu, que devem continuar, perdão, 56%. Então 60% acham que devem continuar. Mas eu vou explicar como é que é esse negócio que deve continuar assim, né? Do jeito que estão falando e fazendo, tentando acontecer aí, não. 42% do Brasil acho que tem que acabar. Então você joga 3% para cima e 3% para baixo. Vamos pôr medes ou amés, um pouquinho mais, achando que continua. Metade, ó, a diferença do remédio e do veneno, ó. Metade acha que... Outra metade, então vai dar consciência. 10% é contra. 2% é indiferente. E 1% é bocó, não sabe responder. 96% acham que o Temer demorou demais para negociar. 3% acha que o momento foi certo que ele negociou. Pessoal tá teimando aí, um pessoal que me acompanha, inclusive, que quer uma intervenção militar, tá pressionando. A hora não é agora, gente. Não é assim que a gente toma, não é assim que a gente faz. 4 meses para as eleições. Nós temos quem esperou até agora, quem não fez até agora, porque o exército também não tá com essa bola toda, não. Vamos com calma aí. Existe muita diferentes opiniões dentro das Forças Armadas e não é assim que se pega um governo, não é assim que se toma. Isso aqui não é a casa da mãe Joana. Vamos com calma, gente, viu? Já ouvi vários generais, coronéis dizendo muitas coisas. Vamos, não é assim não.
A Constituição não deixa, né? É, mas a Constituição não deixa um monte de coisa que eles fazem também lá em Brasília, viu, filho? É, então prestem atenção. Vamos com muita calma em tudo que a gente está fazendo. Muita calma. Volto a dizer, nós temos que apoiar esses trabalhadores do asfalto. Chefes de família como eu. Esquentam a bunda durante 14 horas, às vezes num dia, não pode, mas o tal do arribite. Vê a vida de caminhoneiro, que eu sei de cabo a rabo. Não, não fui caminhoneiro. Mas contei para eles na estrada, quando me reuni com eles no movimento, contei para eles que um dos sonhos de infância meus era ser caminhoneiro. Brincava na máquina de costura da minha avó de caminhoneiro. É, já andei na boleia muitas vezes, já fiz até matéria jornalística sobre a vida do caminhoneiro. Então, e o que eu estou falando aqui, eu volto a dizer, eu não tenho nada para defender caminhoneiro, não tenho nada para defender. Agora, eu tenho contra o comunismo. Eu tenho contra o comunismo, que é o que tentam de todas as formas, em todos os movimentos. Fiquem atentos, porque agora é a hora dos covardes rastejantes chegar, tipo ameba, chegarem do lado de vocês. Por isso é que quando Gilberto, você tem um monte de amigo que quer intervenção militar, você também quer? Não, eu não quero. Eu respeito muito e entendo quem está pedindo intervenção militar. Entendo, porque o Brasil está uma titica. Mas eu sou contra a intervenção militar. Não, esse ser contra não é bem um termo. Eu não me apraz, não me agrada a intervenção militar. Acho que não precisa. Acho que nós temos competência o suficiente para consertar isso aí. Se não tivermos, temos que pedir ajuda a eles para que eles coloquem de novo o comboio dos trens no trilho. Aí a gente continua, a gente civil continua tocando aí, com a ajuda dos militares, né? Porque hoje em dia não tem também, né? Negócio de gênero, não é? Não tem esse negócio de gênero, não tem? Insistindo muito com... Também não tem gênero para civil e militar, não deve ter. Por que o militar não pode ser um ministro? E qual é a diferença de um militar e de um civil? É a obediência, o amor à pátria e a farda. Vocês querem o quê? Sabe o que vocês querem? Aqueles caras que não tomaram o Brasil para colocar no Brasil o comunismo. Então eles buscam, no caminho da vida, motivos para misturar as ideias para que você não entenda nada. Ou entenda e parta, os chame, porque se bandido fala em programa de televisão e em rádio, se bandido aparece com fotinho preparado em jornal, vira herói nacional. Bandido vira. Então tem que tomar muito cuidado. Vira herói nacional, é eleito senador, deputado, é eleito presidente, é eleito tudo. Porque vira, deixou falar, ele não vai falar, mata ali, é nós, bicho. Não, ele vai falar... Ai, coitadinho de mim. Ai, e é assim que acontece. Então tomem cuidado, por favor. Não caiam neste conto do vigário, não, tá? Não caiam neste conto do vigário, não. Tá bom? Então é isso aí. Volto a dizer, concordo com quem pede intervenção e concordo com quem não aceita intervenção. Concordo com quem é de direita e concordo com quem é de esquerda. Comunismo, não. Mas o negócio é a gente... fazer como eu faço, pendurar na prateleira e usar quando precisa para fazer o nosso juízo final. Porque senão dança, gente, senão dança. Lá em Mineiros de Goiás, no interior de Goiás, está rodando na net isso aí. Ontem à noite, a televisão falou que uma turma, um grupo de pessoas e nada disso. A população de Mineiros está lotada em volta do posto. Parece show do Chitãozinho, parece show da Anitta. Tá lotado em volta do posto, impediram na Avenida Antônio Carlos Paniago, lá no centro de Mineiros, em Goiás, impediram a TV, foi a TV em Anhanguera, é? Foi a TV em Anhanguera? Foi, não sei se foi o que eu queria dar crédito. A TV em Anhanguera é filiada da Globo? Não tem ali, né? Ela divulgou isso aí, eu vou mostrar para vocês. O povo da cidade fechando o posto. Mas antes de mostrar, a maioria dos donos de postos de gasolina é gente como a gente. É gente honesta, é um comerciante. Mas tem uma turma de dono de posto de gasolina, que não é a maioria, que é picareta, é bandido, é aproveitador e não é brasileiro.
Vocês se lembram quando o furacão atingiu a costa sul dos Estados Unidos, a costa leste? Vocês se lembram, na Flórida? Se lembram que eu mostrei aqui uma lição de amor e cidadania? E se lembram ou não? Que os donos de supermercado pegaram todo o estoque de água mineral, em vez de cobrar água mineral que custa lá um dólar, por exemplo, um galão, em vez de cobrar 5 dólares o galão, eles deram enquanto não se passasse o efeito do furacão. Eles, pelo preço que eles pagaram na nota fiscal, eles entregaram para a população enquanto não se voltasse à normalidade. No Japão aconteceu a mesma coisa quando o tsunami chegou. Vocês se lembram disso ou não? Empresas que vendem comida, fast food, não sei o que, de posto de gasolina. Lembram disso ou não? Abriram as portas e ordeiramente entregaram para a população. Por exemplo, vai vencer. Deixasse ali, ia vencer o sanduíche, o sorvete. Entregaram para a população para passar aquele... Bancaram isso aí. Não quebrou, muito pelo contrário. Acabou o efeito, dobrou o faturamento deles. No Brasil, alguns estão cobrando 10 reais o litro. Tem que ser preso um cara desse. Tem que ser boicotado um posto de gasolina desse aí. Boicotado. Procure um que foi honesto durante a crise. Procure um. Hoje desci do meu carro, abasteci o meu carro, fui lá cumprimentar o dono do posto de gasolina. Parabéns! A gasolina que o senhor está vendendo hoje, durante a semana que fez o movimento do caminhão, era o mesmo preço do sábado e domingo e da sexta, de quando os caminhoneiros começaram na segunda. Cumprimentei-o. Ali tem que ser, ele tem que ser prestigiado. E não um vagabundo, bandido, safado, né? Atenção, mais safado ainda. Muita gente não vai gostar. Tinha gente na fila lá do posto, onde eu abastecia. Mais safado é quem paga. Mais sem vergonha, mais anti-Brasil, anti-brasileiro, anti-pátria, traidor da pátria é quem aceita e paga. É quem entra na fila para pagar 5 pau ali da gasolina, 4,50, 4,90. Isso é extorsão. O dono do posto é... Hã? 10 reais. Tem que ser preso. E a nossa polícia tem que ser preparada para agir rápido. Demora demais esse Brasil. O problema do Brasil é o talento. O Brasil tem muito talento. Tem que ser mais depressa. Talento, Brasil. Acelera, Brasil. Inclusive os processos da justiça, né? Condenaram o cara lá 13 anos e não sei quantos meses na segunda turma. Parabéns! Só que demorou pra cacete pra condenar um bandido que roubou os cofres do Brasil. Agora entra a Gleisi e condenaram o cara. Será que é pra soltar a moça? O crime dela é igual ao do cara. Ela que se prepara então pra pegar mais de 13, 15, 30. A Doralice do Carmo não está certa, Doralice. Eu não concordo com você. Vocês estão acompanhando aí, é uma interatividade. Tem que botar fogo no posto. De jeito nenhum. Se você ignorar o posto, ou ele fale, ou ele abaixa, ou ele fale. Ou se não é pelo amor, se não é pelo amor, é pela dor. Mas a dor da justiça. Sem, olha, a violência leva nós, humanos, ao grau de ofender os animais. Não, existem formas para isso. Existem formas para isso. Não pensem vocês que são a favor da interferência militar, da intervenção militar, que se eles entrarem lá, eles vão entrar dando porrada, atirando, matando, levando. Nada, muito pelo contrário. Não pode acontecer um negócio desse. Nós já estamos vivendo a humanidade do pós-Segunda Guerra. Não vai ter terceiro, porque se tiver terceiro, acabou. Vamos ter amor. Só quero que você entenda o seguinte. Ignora o posto, faz como eu faço. Lá onde eu moro, tem um posto lá, 4,50 a gasolina. Ah, só aumentei 10 centavos. Você é ladrão, saí. Você é ladrão, saí. Ele sabe que eu sei que ele é ladrão.
sair. Simplesmente sair. E é assim que faz. Ontem fui numa loja de material de construção. O cara não tinha e vem com conversa, mas não sabe o que ele estava falando. Sai. Sai. Acabou. Não tem. É pelo amor, mas pela dor do quê? Da falência. Da baixa lucratividade. Ele tem que saber que nós não somos otários. Não é para quebrar o posto, não. Nós não somos vândalos, não. Nós não somos... sei lá o que nós não somos. Joaquina Prieto. Eu falei, se meu marido for abastecer o carro, eu... Atenção, mulheres. Se o marido for abastecer carro com alto preço da gasolina, não precisa furar o pneu do carro. Vai dar prejuízo pro marido. É violência. Mas fala que tá com dor de cabeça. Um mês com dor de cabeça. Ah, bem, hoje eu tô cansado. Hoje eu tô com dor de cabeça. Ah, bem, hoje o combustível tá caro aqui na bomba. Acabou a gasolina, bem, na cama. E vira do outro lado. Mulheres, boicotem os seus maridos se eles furarem o bloqueio da gasolina. Porque a gasolina tem que baixar. A gasolina tem que ir para 3,15. Na minha opinião, a gasolina certa, que eu tava fazendo as contas ali, eu sou ignorante. 2,50. Não tem conversa. 2,50. É caro 2,50. É caro 2,50. Atenção, porque eu vou dizer agora aqui, hein? Eu já falei para vocês que eu vi uma nota de compra do cara que põe gás de um posto Shell. Lá na... Que eu chamo de ladrão, que eu não paro lá. Tive que parar aquela dia lá. Não pus. O cara tava vendendo GNV a quanto? A 2,70. R$2,69. O cara põe R$2,69,90. Otário, né? Otário. R$2,70. Ladrão. Na conversa, eu vi a nota fiscal na mão. Eu posso. Tá gravando? Eu posso estar errado. Tá gravando? Eu posso estar errado. Olha o preço do metro cúbico. Os taxistas vão ficar loucos, né? O preço do metro cúbico de GNV. Eu tenho um carro GNV. Depois tem um carro a gasolina, tem um carro a álcool. O preço, dá para ver aí, Luquinha? Dá? Nem é bom falar, né? Eu posso estar errado, tá? Eu posso estar errado. Pode não ser isso. Tá? R$1,90 e pouco, R$1,94 aqui na Marginal Tietê. É um preço que eu aceitei pagar. É caro, não é? Porque eu fiquei sabendo disso até lá. Eu falo que o cara é ladrão. R$1,94, R$1,96, eu não lembro. O posto do cavalinho ali na Marginal Tietê. Honesto, desci e aplaudi. Parei no posto Shell antes. R$1,99. Aplaudi também, é honesto. Agora, R$2,69, como está vendendo. Pessoal, eu não gosto de segurar o rojão. Ali da Rio Negro em Alphaville, acabou a conversa. Aquele posto Shell lá. São meus amigos, mas não tem conversa. Aquilo ali não é o preço certo. É o preço certo? Então ali só vai me ver o dia que baixar o santo lá. Que é isso? Volto a dizer, estão cobrando... Alô, caminhoneiro! Outra coisa, já nós vamos conversar. Não está na bomba os 46 centavos. Já não concordaram com os 46 e ainda não baixaram os 46. Falaram que era hoje, quarta-feira. Eu vi o homem falando. Eu vi o... Como chama o ministro lá? Fala os ministros que sentam na mesa. Não vai falar do Marum, pelo amor de Deus, que esse cara me dá uma coceira. Não, é o outro lá. É o chefe da secretaria, não sei do que. Sei lá como ele chama. Famoso. Também tá na Lava Jato, estão de olho nele. Pior é quem paga. O cara do posto de gasolina pode pôr a gasolina a 15, a 100 reais o litro. O mais traidor, o maior traidor da pátria é o que aceita e põe. Porque se ele aceita e põe, tem demanda. O posto fala, tô arregaçando. Vocês viram o preço aqui do metro cúbico do GNV? Eu quero estar errado, se não me engano. Mas foi isso que eu li na nota. Foi isso que o cara falou também, li na nota. Falei, eu li. Ele falou, você leu 25 centavos? Então, e aí, cara? Não, o cara tem que pagar o posto, tem que pagar o aluguel, tem que pagar tudo.
Mas ele tem que me matar? Ele tem que pagar, matar o povo do Brasil? Não tem que matar o povo do Brasil. E eu volto a dizer de novo para vocês. Um palito de fósforo nós quebramos. Mas se a gente se juntar, 10, 15, 100 mil, 10 milhões, somos 208 milhões. Não quebra. Não quebra. Querido Eliseu Padilha, vai pra casa, Padilha. Vai pra casa, Padilha. Cadê o recado da Flávia? Tá aqui. Cadê a Flávia? A Flávia, Leão, sabe qual é o problema do brasileiro? Todos querem melhorias, mas não querem sofrer as consequências. Nem pagar, né, Flávia? Pois com o tanque do carro cheio e a despensa de casa cheia, é fácil querer fazer manifestação. Temos que todos lutar pelo mesmo objetivo. Essa é a minha Flávia. Só não falou de onde é o nome dela certinha, Flávia Reis. Qual é a cidade, Flávia, e qual é o estado? Hã? Não vamos votar não nessa eleição deste ano, Evandro Francisco. Você pega uma bela de uma multa, um pepino danado, toma o teu passaporte, toma os teus direitos civis. Aí eu quero ver. Não, nós temos que, então, nós temos que pôr lá gente que nos represente. Por exemplo, tem que acabar esse negócio de exigir que vota. Povo que tem consciência, um país desenvolvido, não tem que exigir que vá votante. A gente tem que ter a nossa consciência civil. Nós temos que ter os nossos direitos e nossos deveres. Primeiro os deveres, para depois cobrar direitos. Não tinha que ser obrigado a votar. Eu ia votar. Eu votaria. Mas tem muita gente que não ia votar e não ia votar. Acabou a conversa. Né? Temos que respeitar. Eu ia falar que o Gilmar Mendes anda soltando todo mundo aí, mas não vou falar agora, não. É, enquanto a gente tá fazendo esse negócio de caminhoneiro, a gente esqueceu da Lava Jato, né? Que tá andando, de cobrar. A gente esqueceu da vida desgraçada que nós estamos levando de sobressalto e medo a cada dia com esse Supremo que deve colocar. O Supremo devia aproveitar essa oportunidade agora que nós estamos olhando esse movimento e falar para um cada um para eles assim, ó, vamos pôr o pé no chão e vamos devolver à sociedade que nos paga um salário de marajá e essas mordomias que tem que acabar, porque o povo vai exigir que acabe, agora nós sabemos o caminho, né? Tem que acabar. Eu não quero pagar mais aluguel para Gilmar Mendes, pagar aluguel para ministro do Supremo, para senador, para deputado, para prefeito, pra... Eu não quero pagar. Carro, cara, que eu vou pagar carro para deputado estadual ir para tua cidade e voltar? Hã? Aqueles carros que eu vejo na estrada voando a 200 e poucos por hora, com aquela plaquinha que você não sabe de onde é? Eu não quero pagar carro para eles. Você quer? Eles ganham salário, eles que comprem o carro deles. Eu ando com o meu, pô. Eles que andem com o deles. Com o deles. Deixa eu ver. Meu Jesus. Um caminhoneiro acaba de chegar aqui. Um caminhoneiro foi morto com uma pedrada na cabeça perto de um ponto de manifestação. Isso aqui é real, é? Deixa eu ver aqui. Na BR-364, em Roraima. Tá feia a coisa lá, tá violenta a coisa em Roraima. Eu acho que não é caminhoneiro. De acordo com a Polícia Rodoviária Federal, a vítima chegou a ser socorrida, mas morreu. Então tá aí. Já entregaram um cadáver. O nome do caminhoneiro não foi divulgado. De acordo com informações obtidas pela rede amazônica, a rodovia federal está sem bloqueios. Porém, a população de Vilhena, Roraima... É Rondônia. Estaria sendo convocada para protestar. E os caminhoneiros... Mas tudo bem se convocar uma população para protestar. E os caminhoneiros que passam dirigindo pelo local estão sendo atacados a pedradas. Bandidos. Não é a população, não. Não é a população, não, cara. Não é a população, não. Podem ver que é negro que põe tampa a cara. Covardes, viu? Assassinos. Não é caminhoneiro. Por isso que eu tenho aqui, tem um monte de coisa para falar que não é caminhoneiro aqui, ó. Testemunhas relatam à Polícia Rodoviária Federal que o veículo da vítima estaria estacionado às margens da rodovia, quando um carro de passeio
passou perto do caminhão e uma pedra foi arremessada contra o para-brisa que atravessou o vidro e atingiu a cabeça do caminhoneiro. Agora mais essa. O corpo de bombeiros chegou a ir ao local, mas a vítima já não resistiu aos ferimentos. A área está isolada e a polícia rodoviária e a polícia militar estão acompanhando a situação. A perícia técnica da civil também está no local. Segundo ainda a Polícia Rodoviária Federal, o condutor estava no sentido para Comodoro, Mato Grosso, em Vilhena, a dois pontos de manifestação. Não é de Baderna, é de manifestação. E Comodoro não registra ponto algum, porque o movimento está acabando de acordo com a positividade da reivindicação. Que reivindicação, Gilberto? Pois é, nós vamos também desenvolver esse ponto, porque parece que o representante de Brasília não estava lá para fazer o acordo, isso foi uma armação e com gente infiltrada e sindicato. Que sindicato, hein? A placa do veículo da vítima é de Jaru, Rondônia, Jaru, mas a polícia ainda não divulgou o nome do condutor do caminhão que foi morto. A greve dos caminhoneiros, a greve não, o movimento dos caminhoneiros, fala greve, vai. Entrou no dia, nesta, décimo dia, não é? Décimo dia, lá em Rondônia. A Polícia Federal, Rodoviária Federal, diz que não existe bloqueio nas rodovias federais do estado. Porém, os caminhoneiros estão protestando em pontos específicos pertinho das BRs. Está certo, e tem que protestar mesmo, se eles não concordam. Manifestação de caminhoneiro. Qual é o problema? E agora nós temos um caminhoneiro morto. E aí? E aí? E agora? Vai falar o quê para a família desse caminhoneiro? Esse vagabundo, esse larápio que passou com o automóvel e jogou pedra. É infiltrado, é gente que fala que é caminhoneiro e não é. Cuidado, caminhoneiro, cuidado. Os meus pêsames, o meu sentimento, doeu no coração essa notícia que acaba de ser divulgada para o mundo. E isso é uma mancha negativa, não no movimento, mas negativa, porque vão pegar. Vocês vão descobrir que não é caminhoneiro. Nós vamos descobrir que a gente que é ativista de partido político, que é ativista de movimento. Vocês vão ver, vocês vão ver. E tem que pegar logo. E tem que arder na laje da cadeia por muito tempo, se não para sempre. O governo está reclamando que vai gastar 13 bilhões e tal. Não tem que reclamar nada, não tem que gastar nada. Tem que tomar para ele a política de preços do combustível, política de preços do leite. Ah, mas a gente tem uma política boa no mundo, que é a demanda, de acordo com a demanda. Ótimo, não estou falando que está ruim, que está péssimo. A do combustível está ruim, porque o parente é um grande empresário e quer que a empresa tenha lucros. Aliás, está tendo não sei quantas centenas de bilhões de lucro a Petrobras. Voltou a ser a primeira no ranking da América Latina e agora caiu para quarto, quinto, sei lá. Ontem subiu de novo a ação, com a notícia de que ele não sairia do comando. Nem precisa sair, é um cara competente. O que ele precisa é saber que não é dele, que ele é empregado. Ele não é o dono. É um grande empresário, uma pessoa muito, muito competente. Mas não é dele. E para quem ele trabalha? Para o povo. O povo não quer pagar a gasolina nesse preço, óleo diesel nesse preço. Eu estava ouvindo o Chorão falar lá em Brasília. O Chorão estava dizendo que a gasolina tinha que custar R$ 2,90. R$ 3 para baixo, R$ 2,50. O diesel, perdão. E a gasolina ideal R$ 3,15, R$ 3,14. Eu acho muito R$ 3,14. Diante dessa descoberta, se for verdade isso que eu li na notinha lá do posto, e que o frentista, o gerente lá falou, 25 centavos o metro cúbico de óleo de gás natural veicular. Cara, estão esfolando a gente. Se o cara paga 0,25, se ele paga isso, ele podia muito bem ganhar 25 centavos por metro cúbico e vender a 50 centavos o metro cúbico. Só que nesse desespero, que não é nada atrelado à gasolina e a óleo disso. Assim como o gás, o álcool, o etanol também não tem nada a ver com a gasolina.
Aliás, quando se lançou o programa, o Pro Álcool no Brasil, eu tinha um Monza, né? Eu tinha um Monza maravilhoso, álcool, primeiro Monza álcool, pessoal da Martins Veículos, hoje pessoal da Mantini em Bauru. Tinha que ter posto só de álcool, como tem aqui em Osasco, um que fechou. Lembra ali na curvinha que vai pra tua casa? Naquela curva lá, naquele trevo lá da Avenida da Miséria, da Fedentina, do Rio Tietê ali, que faz o balão. Tem um postinho fechado lá na frente que virou estacionamento. Era só álcool aquele posto. Depois passou a só CGNV. É, você nem tinha nascido. E agora tá lá fechado, caindo os pedaços. Coisa do Brasil, né? Glacimar Costa Mitter. Pessoal, vocês têm que falar pra minha cidade que vocês estão falando. Ajuda, viu, Glacimar? Me manda depois aí. Não é população e nem caminhoneiros. São arruaceiros aqui em Santa Catarina. Em algumas cidades estão chegando pessoas de vans para fazer... Olha aí! Atenção, Polícia Federal! Atenção, Brasil! Atenção, caminhoneiros! Mais uma denúncia. Santa Catarina. Estão alimentando as manifestações com vans lotados de baderneiros para deturpar o movimento. Cuidado! Cuidado e cuidado! São bandidos! Chamem a polícia, tirem foto antes que eles cubram o rosto. Covardes! Antes que eles cubram o rosto com, sei lá, aquele negócio lá, um pano, sei lá o que chama aquele negócio. E tem moças, mocinhos, menina, mulher, homem, faca com ponta, galinha sem pé, sei lá, tem um monte, tem tudo ali, cara. Tem tudo ali. É, presidente, nós não queremos pagar os 13 bilhões que o senhor está anunciando, porque agora tudo é culpa do caminhoneiro. Ontem eu vi o cara do Hemocentro de São Paulo falar, doutor não sei das quantas aí, dizendo assim, atenção, hein, o cara do Hemocentro vai falar em dia normal. É, nós estamos precisando, peço um apelo à população, estamos aqui com problema de abastecimento de plaquetas aqui no Banco de Sangue, de São Paulo, de PQP, de PPP, de não sei de onde. Estamos aqui, está com problema. Mas eu peço, a população tem que vir ajudar, porque agora nós temos essa operação, nós temos muita gente internada, muita cirurgia, muito tratamento de câncer, a gente usa plaqueta para isso. Então, por favor, ajudem o Banco de Sangue. Tragam seus parentes, pessoal, vem para cá. Viu? Vai ser, e é uma doação de Deus, é vida para uma vida, né? É vida para uma vida. Nego de Jeová, você vê longe dali, né? Nego quer saber de chegar perto daquilo. Mas o pessoal tá ajudando, é vida para uma vida, é uma doação de vida. Então atenção, agora o mesmo cara, ontem na rádio, numa rádio aí, que chama o caminhoneiro de bandido, o mesmo homem falando. Pois é, repórter. Tá morrendo gente, estamos aqui com problema de sangue. Depois começou essa movimentação dos caminhoneiros, essa greve dos caminhoneiros. Tá morrendo gente, estamos aqui com um estoque. Então eu peço a vocês, você que mora aqui perto do Hemocentro, perto de bancos de sangue, de hospitais, você que mora na redondeza, é como uma guerra. Estamos sem aqui. É, venham doar. Senão o banco de sangue. É culpa do caminhoneiro a falta de sangue e a falta de atividade para se mostrar, para se conduzir, a falta de comunicação. É um negócio absurdo. Você quer ver uma pessoa que se comunica maravilhosamente bem? Que já recebeu críticas aqui, mas eu dou a minha mão ao palmatório. É aquela japonesa, doutora Sato, lá, da vacinação. Não, Elizabeth Sato é... A Elizabeth Sato é delegada de polícia, deve ser prima, irmã, sei lá. É a responsável pelo Departamento de Vacinas e Imunidade da Secretaria Estadual da Saúde, doutora Sato. Parabéns, ou ela, sei lá o que ela é desses negócios. Ela se comunique, aproveite e usa o espaço que os meios e a mídia cede a ela. Parabéns, essa sabe se comunicar maravilhosamente bem. Agora, esse cara do Hemocentro aqui de São Paulo... Não, tamo sem, tá? Obrigado a vocês aí da Rádio Leão, de nada. Ô, senhor, e agora? Agora estamos com a greve do caminhoneiro, o caminhoneiro tá matando aqui, porque o caminhoneiro, as pessoas não vêm mais, tá acabando o sangue, não sei o quê. Gente, se puder, atenção, pessoal daí do Hemocentro, se precisar, nós levamos todos os caminhoneiros de caminhão na avenida aí da frente para doar sangue. Se o senhor quiser, o senhor avisa, que eu já... Aciono aqui, eu tenho um grupo de caminhoneiros comigo, já ligo lá pro Chorão, já faço e aconteço, e o caminhoneiro para aí na frente do teu Hemocentro, na frente do teu hospital,
para doar sangue, para o senhor parar de falar com essa conversa fiada, essa língua mole, essa boca mole que o senhor está falando, como se fosse o caminhoneiro responsável pelo aumento dos preços da comida, aumento do preço da gasolina, aumento do preço do aluguel, aumento... Caminhoneiro agora... A filha chegou grávida em casa, a culpa é do caminhoneiro. A culpa é do caminhoneiro. Tá na hora de acabar com isso, né? Tá na hora de pedir perdão. Deve estar mesmo, vê lá, checa Brasília. Estamos checando Brasília, liga para os senadores lá, os meus amigos senadores. Liga lá para eles e pergunta como é que está lá, faz favor, assessoria de alguém. Diz que em Brasília está uma muvuca e tal, cuidado, atenção, vou dizer de novo. Tem um cara aí que saiu de Minas Gerais e se infiltrou lá em Brasília, está lá em Brasília o cara. Um advogado aí. O Chorão falou, cara, esse cara fingiu que estava testando, ia me dar apoio. Falaram para ele que com esse cara ia ser fácil a comunicação. Chorão, comunicação é aqui. Precisar, pode contar comigo. Caminhoneiros do Brasil, contem com o Leão. Contem com a TV Leão. É só, atenção, vou dar o meu WhatsApp aqui. Ó, o WhatsApp da TV Leão. É fácil. Pode gravar e mandar para mim que eu ponho no ar. Grava, mas fala onde é. Conta o que está acontecendo. Põe o telefone. O telefone não é assim? Põe ele assim, ó. Põe o telefone assim, ó. E filma assim. Assim não, hein? Assim não. Não é que eu não vou aproveitar. Assim tem que pôr máscara, fazer um... Tem que fazer... Professor Pardal aqui tem que trabalhar, inventar... Faz aquela cara... Tem que ser assim, ó. Dá pra ver direitinho como tem que ser aí? Tem que ser assim, ó. Deitado o telefone, tá? Assim, ó. Tá aí. WhatsApp é 11 São Paulo, né? 991620303. Tá aqui? Tá aqui, ó. 11 São Paulo, 991620303. Este fone só serve para o WhatsApp e para a pesquisa da TV Leão. Só entra o WhatsApp nele. Eu vou fazer um acordo com os outros, com o pessoal de outras. Tem o Telegram, tem o que mais? Tem aquele o roxinho, como que é? Fez um sucesso, depois caiu fora. O Viber? É, o roxinho? Sumiu, né? Você usa o Viber mais? Ninguém mais usa. Por que será, hein? Andou dando problema, porque tinha uma rádio que só usava eles, de repente caiu pro WhatsApp correndo. Mas eu avisei eles. Não sei porquê. Mas enfim, o WhatsApp tá aí marcado. É 11 99 162 0303. Outra coisa que eu quero que vocês prestem atenção. Tem de graça, por enquanto, só para Android. Me sacanearam, né? Que eu vou fazer. Falaram que ia fazer para iOS, mas depois arrumaram namorado e sumiram. E fala que faz, e não, tô pronto e não tá, e vai, não vai. É uma conversa. Esse povo, ó, principalmente do interior, aí, na região de Sorocaba, ó, vou te contar. É o seguinte, o nosso app, para você, não gasta memória, é de graça. Você vai na loja da... É Google Play, né? É Google Play ou App Store. Google Play ou App Store, a loja da Google lá. De graça, põe TV Leão. Na hora, primeiro que aparece a patinha bonita para vocês aí. De graça, você baixa isso aí, não gasta nada da memória. E fica isso aí na cara do seu telefone. Quer assistir a TV Leão? Plup, avisa. A TV Leão avisa que nós estamos no Face, que está não sei o quê agora, que está. É. Depois, quando você faz a sua inscrição, a gente avisa no YouTube. Tudo que a gente faz aqui no Face vai para o YouTube, tem repercussão no Twitter, tem no Insta. Todas as redes sociais amigas ligadas na nossa tvleão.com.br. Tem um monte de coisa para falar aí, o que mais? Estão reclamando que o Tiririca vai se aposentar com dois mandatos de deputado. Estão reclamando. Pô, o cara vai se aposentar com dois mandatos? Ué, se fosse o senador José Eulálio Bueno da Silva Trindade, também ia se aposentar. Nós criamos os monstros que estão nos comendo, né? Tiririca é meu amigo, é um grande artista e acabou. Não reclame, se você jogar terra no leite, é o leite que você vai ter que tomar. É, leite com barros. Não reclame, nós pusemos as pessoas lá e fizeram o que estão fazendo, né? Economia lenta, Brasil parado, não é por culpa de caminhoneiro não. Lembrem-se que a economia já estava lenta, que o Brasil já estava parado. Inclusive por causa dessa letargia, que fala como chama? Quero falar bonito aqui esse nome.
Ler. É esse negócio que vocês viram aí. Por causa dessa demora toda, é que o caminhoneiro explodiu. Acabou o frete, não tem para levar mais. Vai pagar a conta de luz e água como, né? E com a conta e com o preço do óleo diesel desse jeito. Muito bem. Tem um vídeo que eles pegam um tal de Marcos Bono do MST. Eles vão buscar de caminhão, aparece um caminhão chegando e batem no cara. Tem aí que era de segunda-feira, viu, Lucas? Batem no cara, um caminhão verde chegando, desce o cara, arranca o cara do caminhão. Não, não é o de hoje. E, cara, eu sou contra a violência. Ah, mas ele falou, xingou a mãe dos caminhões. Deixa, não é... Não... Atenção, caminhoneiros, não partam para a ignorância, para a violência. Vocês são chefes de família. Prumo de... Como chama? Rimo. Arrimo. Arrimo. Arrimo é o muro que segura o resto da construção. Arrimo de família. Não caiam na besteira de cair para... É o que eles estão querendo agora. Esse cara que matou o outro lá em Rondônia. Cuidado, não caiam nessa aí. Por exemplo, tá seguindo um vídeo aí do movimento querendo parar o cara fala assim, libera minha carreta, tem que liberar se o cara quer ir. Aí o cara arranca um revólver e atira. Vocês viram esse vídeo? Isso é lamentável. Isso é lamentável. Isso é caminhoneiro que perdeu a cabeça. O cara deve ser dono de outro caminhão, de outro, tem outro colega lá. Os caras estavam cercando ele. Eu não sei o que eles estavam fazendo, porque não mostra o cara. O cara estava embaixo filmando. De repente o cara atira o revólver e... Tem aí, Lucas? Não tem? Ué, mas eu passei para a senhora. É, do tiro. É, acho que é o cegonheiro, não é não? É um cara branco. A primeira imagem é uma imagem branca aí, por favor. Por favor. Vê isso aí que é importante isso. Eu fiquei assustado, gente. Eu fiquei preocupado. Preocupado. Deixa eu ver o que eu tenho mais aqui. Tem a fala do Temer dizendo... O Temer falou para a Rede Brasil de televisão que ia retomar a política de preço dos combustíveis. Depois falou de novo que não ia... A equipe dele mandou dizer que ele não... Não, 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 não falou isso não. Tem o Temer aí? Tem? O Temer falando? Daí ele falou assim... Não, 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 não. Não, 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 não. Não, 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 não é isso que ele falou. A política de preço continua sendo da Petrobras. Está errado. Está errado. Vou voltar a dizer, 80 e poucos por cento da população continua apoiando os... 87, 90% apoiando o movimento dos caminhoneiros. Nós não podemos, não temos, não conseguimos manter o Brasil desse jeito. Está aqui, ó. Não agridam. Tem um vídeo do motorista de uma cegonha sendo agredido em Miranorte, em Tocantins. Não vou. Muita violência. Caminhão apedrejado em Herculândia, São Paulo. Ô, gente. Quem que apedrejou o caminhão do companheiro não é caminhoneiro. Vocês têm que ver quem fez, quem foi. Fotografa, filma o cara, vai pra polícia. Manda pra mim que eu vou pra polícia. Só manda onde é, da onde é o cara. Pega a placa do caminhão. Não pega a placa de caminhão porque não é caminhoneiro. Só filma o cara que nós pegamos. Fala de onde é e filma o cara. Que é isso, meu? Tá aqui, ó. Número 6. Passou pra mim aqui, ó. Homem atira. Outra coisa lamentável. Aqui em São Bernardo. O cara do SAMU vai com a ambulância no posto de gasolina. Enche o tanque do posto. No posto, traz pro centro de saúde, tira a gasolina da ambulância e passa pro carro dele, ou passa pro carro sei lá de quem que ele tá passando, pegaram no flagra e prenderam. Esse cara não pode mais sair da cadeia, esse crime que ele tá fazendo é hediondo. Tirou o combustível de uma ambulância, tirou a ambulância de circulação. Vai no posto, o motorista da ambulância vai no posto de gasolina, em nome da prefeitura, em nome do SAMU, põe a gasolina no tanque, chega no estacionamento ali, nego filmando, nego de olho no cara, fotografando. Pega a gasolina da ambulância e transfere para outro carro, galão no porta-mala do carro dele. Esse cara tem que ser preso, mas eternamente. Traidor, tem que ser mandado embora do Brasil, mas não pode ir para os Estados Unidos, para a Europa.
tem que ser mandado para o Afeganistão, para o Irã. Vagabundo, sem vergonha. Assim não dá, né, pessoal? É muito difícil ser feliz desse jeito. Eu quero aqui protestar enquanto o Brasil está nesse desespero todo. Eu vou assistir os jogos da Copa, mas eu não vou torcer assim. Claro que eu vou torcer para o Brasil, eu sou brasileiro. Claro, eu quero que o Brasil ganhe o Hexa. Mas eu perdi a... Depois que eu vi aquela palhaçada, a CBF não prestigiou as empresas de aviação do Brasil, como é costume fazer. E num avião normal pode até fretar. O certo não é fretar, né? No momento de crise que o Brasil vive, no momento de crise que o mundo vive, você não pode soberbamente mostrar que você tem muito dinheiro. Você tem muito dinheiro, distribui com o povo aí. Para que tem muito dinheiro a CBF? Para quê? Para fomentar o futebol do Brasil, né? É outra coisa que o futuro presidente vai ter que tomar conta. Seleção brasileira tem que ser comandada pelo Brasil, pelo escritório de futebol do Brasil. Mas e a corrupção então? Sem corrupção, pelo amor de Deus. Porque na privada já tem Marinho preso, já tem não sei quem preso. Tá. E eu vou mostrar o avião. Primeiro deixa o Temer falar, vamos voltar a falar da gasolina. Viu quantos temas eu tenho aqui? Eu vou mostrar o avião da seleção para vocês verem. Ou para vocês virem. Inacreditável. Mordomia absurda. Contrataram, pagaram para uma empresa norte-americana. O Brasil não tem companhia de aviação. Está sobrando dinheiro. Incentivo o esporte nas periferias. E não vou falar que é para pobre, não. Nada disso. Todo incentivo que vem do governo tem que ser para toda a população. Se construa ginásios poliesportivos de atividades e que se contrate professores com salários dignos. Agora, vai pagar 10 mil para o professor e pedir 5 de volta o cara que contratou. Como é praxe em muitos lugares e em muitas câmaras de vereadores ou, sei lá, de assembleias do mundo aí do Brasil. O Temer, tem o Temer ou tem o avião? Tem o Temer. O presidente falou para a rede dele oficial lá que ele ia controlar a gasolina. Veja aí, pode mostrar. Nós fizemos o que foi possível. E você tem razão, nós esprememos todos os recursos governamentais para dois efeitos. Primeiro, atender os caminhoneiros, são reivindicações naturalmente legítimas, por isso que foram atendidas. E, em segundo lugar, para não prejudicar a Petrobras. Convenhamos, a Petrobras se recuperou ao longo desses dois anos, estava numa situação, digamos, economicamente desastrosa há muito tempo. Então, nós não queríamos, digamos, alterar a política da Petrobras, nós podemos reexaminá-la, mas com muito cuidado, tanto que você veja que nós estabelecemos um prazo de 60 dias para que não haja nenhum aumento inicial e depois os aumentos serão formulados e formatados a cada 30 dias. Nós fizemos o que foi possível e você tem razão, nós esprememos todos os recursos. Falou que vai mexer na política de empresa Petrobras, aí a assessoria dele vem e fala, não, Petrobras quem manda é o Pedro Parente, não vem com essa conversa, o presidente aí, não é que se equivocou, ele quis dar bom ânimo e não sei o quê. Então tá na hora de criar juízo. Tem o cara roubando gasolina aí da ambulância do SAMU? Tem? Funcionários do SAMU da Prefeitura de São Caetano, perdão São Bernardo, é São Caetano do Sul, foram flagrados utilizando combustível do serviço público para abastecer seus próprios veículos. Fotos feitas por celular que circularam nas redes sociais mostram ao menos 3 funcionários retirando galões de gasolina de dentro de um veículo da prefeitura e abastecendo carros particulares no meio da rua. Os veículos oficiais e os carros particulares estavam em cima da calçada e os funcionários utilizaram uma mangueira para fazer o transbordo do combustível do galão para o tanque dos veículos. A Prefeitura de São Caetano divulgou uma nota afirmando que demitiu os servidores terceirizados identificados nas fotos e que os funcionários concursados foram afastados da função enquanto respondem a uma sindicância.
Não tem que responder à sindicância. A Prefeitura de São Caetano lamenta e repudia o tipo de conduta dentro do serviço público e reitera o seu compromisso com a ética, a transparência. Se não faz na rede social, não tem fiscal para ver. Onde é que está o fiscal também para ver? Eu sou pintadinho mesmo, não tem conversa, fiado. Não, escreveu, não leu, é analfabeto, cara. Matou a cobra, tem que mostrar, não é o pau não, é a cobra morta. O pau não interessa. É, meu, não tem que responder a, como chama lá? Sindicância, não. Tem que responder a processo criminal, mas recolhido para não estragar a prova e para não fugir. E que não caia na mão do ministro Gigi Memê lá. Gigi Memê é um terror. É, que mais a gente tinha? Ah, o caminhão. O caminhão, pode pôr o caminhão que foi apedrejado. E tem um cara do tiro aí? Não? Avião da seleção, perdão, o avião da seleção. Um grande beijo a todos, um carinho. Lembrando que todos os dias a gente está aqui, você pode mandar pelo nosso WhatsApp 991620303 o seu recado, o que você quiser e o que você precisar. Presta atenção, o que eu tenho aí? O avião tem aí, não tem, Lucas? Tem o avião. Então vamos primeiro para o avião. Olha só porque que eu estou muito revoltado. Eu vou torcer para o Brasil, não vou torcer para a seleção. A seleção virou, para mim... Ai, meu Deus, está demais. Tá tudo demais no mundo, não tá? A gente tem que ter calma, viu, gente? O mundo tá de cabeça para baixo. Nós temos que voltar a colocar o mundo de cabeça para cima, tá bom? Vamos com calma. Atenção, o pior brasileiro, o traidor, não é o que cobra a gasolina a 10. É o que compra a gasolina a 10. É o que compra a gasolina a 10. Pode mostrar, por favor. Vamos ver a seleção. Olha o avião da seleção. Esse aí é o avião da seleção, é um avião norte-americano, 90... Tem 90 bancos desses aí, ó. 90 só. Olha só, cara. Olha só. Esse é o avião. Vai saber quanto é que pagaram. Tá? Olha, ó, o avião. Independente de quanto pagaram, o Brasil viajar com a sua seleção tem que ser companhia brasileira. O que nós temos de Brasil aqui? A Gol. A Azul é brasileira? A Azul é brasileira. É brasileira. Não é, não. Pode ter sido... O dono pode ser... Do estrangeiro brasileira. A Latam é chilena. A Latam é chilena. Era a TAM brasileira do Rolim que levava a seleção. E agora tem a Gol. Por que não vai no avião da Gol? Ah, a Gol é povão. Um monte de... Tem umas companhias aéreas aí. Vai fretar avião nos Estados Unidos. Ah, fiquei meio mal, viu? Não gostei muito disso, não. Outra coisa agora, então. Vejam a barbaridade do caminhoneiro que tirou o revólver e atirou. Nada justifica a violência. Atenção, meus amigos caminhoneiros. Muita gente infiltrada. Denunciem, fotografem, gravem. Não quer mandar para a polícia? Manda para um amigo mandar. Põe na rede social, manda para a TV Leão. Nosso WhatsApp 991620303. Mas eu não posso pegar a imagem sem saber o que é. Eu preciso que vocês se identifiquem, confiem em mim, assim como eu confio em vocês. Se identifiquem, nome a cidade. Pode entrar no WhatsApp. Jamais vou divulgar fonte, jamais vou dar telefone, jamais vou dar imagem sua, o nome seu, jamais. Mas manda o vídeo para frente, assumindo a responsabilidade, desde que você se identifique para mim, evidentemente. Porque se eu confio em você, você tem que confiar em mim também. Mande a imagem. Cuidado, porque agora é hora, né, dos blocos não sei o quê, dos... Atira, quebra, mata, põe fogo, vira. Cuidado, isso não existe. Violência não existe. Os caminhoneiros estão muito bem representados pelo povo brasileiro. Eu vou mostrar agora o cara do tiro do caminhão e vou mostrar... A imagem do posto de gasolina lá na cidade com o povo fechando o posto. Tá aí também essa. Primeiro, vamos lá. Olha o susto que eu levei quando eu recebi isso aqui. Mostra. Não é nós. É nós. A ordem judicial. É nós. Sorta esse caminhão aí. É a ordem do juiz. É a ordem judicial. Sorta o caminhão aí. Olha o cara falando que é ordem judicial para parar o caminhão. O ANPT tá no meu nome. Não é verdade.
Vem aqui, oficial. Sala de justiça é representante do juiz, entendeu? Vem aqui. Olha lá. Sou da justiça representando o juiz, entendeu? Não é nós. Pode deixar de novo. Sorte esse caminhão aí. É a ordem do juiz. É a ordem judicial. Sorte o caminhão aí. O caminhão tá carregado. Ele tá indo do lado ali, mas é caminhoneiro. Esse caminhoneiro tá extrapolando o direito dele de paralisação. O direito dele de manifestação. Esse aí, por exemplo, ele não tá com a razão a partir do momento que ele fez isso aí, ó. Preso. Primeiro porte de arma que não pode ter. Né? Pra quem tem arma tem que ir preso, porque no Brasil a lei, infelizmente, né? Você é a favor, Gilberto? Olha, eu sou contra a arma de qualquer tipo, mas eu não sou a favor da proibição dela. Acho que cada um deve responder pelos seus atos, assim como esse caminhoneiro aí. A lei agora proíbe arma? Ele é criminoso. Ele é criminoso. E ele tem que ser preso e levado aos tribunais, lamentavelmente. Tá certo? E agora, veja, direito de manifestação é isso. Parabéns à cidade, como chama a cidade que eu falei lá? Mineiros de Goiás, Mineiros Sudoeste de Goiás. Lá na Avenida Antônio Carlos Paniago, bem no centro. Pessoal, chegou um caminhão de gasolina lá, tinha uma fila para pôr gasolina. Não sei o preço como é que era. Se tiver um preço normal, tudo bem, o cara foi na fila, queria lá. Mas se estamos fazendo um movimento justamente para baixar preço de combustível, de gasolina principalmente, algo que não justifica se pagar 3,50, 2,80, 2,70 no álcool, tem que vender a 3 e não sei o que. Não justifica esse preço. O álcool é barato tanto quanto o gás veicular. Ele é barato, desde que se pague a produção e o lucro do usineiro. Atravessador faz isso, é impossível. Por isso é que nós pedimos para o próximo governo que se faça um ajuste, né? No Conselho Nacional, não sei do que aí, de petróleo, porque o álcool não tem nada a ver com o petróleo. O usineiro pode fornecer para a Petrobras por 10%, sei lá quanto, na gasolina. Agora, fora isso, vender álcool, o etanol, não tem nada a ver com gasolina. Tem que ser vendido pelo produtor ou pelo escritório do produtor. Que nem se faz cerveja, meu. É que nem se faz cerveja. Só que a cerveja é vendida no posto de gasolina. Não, também é, né? Vamos lá, vamos. Isso aí, o que é fake? Que vídeo? Fale. O cara do tiro é fake? Deixa eu ver. E olha que eu recebi de um delegado de polícia esse vídeo, hein? Jean Caio Laje, Santa Catarina. Esse vídeo que está passando não é de agora. E de mais ou menos, é de mais ou menos um ano. Tá aí, ó. Tá vendo? Foi no posto Juninho, em Piraí do Sul. É Santa Catarina, ô Jean? Obrigado, Jean. Então esse vídeo do tiro aí não é dessa movimentação. É gente querendo estragar o movimento legítimo dos caminhoneiros. É gente... Hã? Entrou pelo WhatsApp? Parabéns, Jean Caio Laje, Santa Catarina. Deus te abençoe, parabéns. Olha o serviço maravilhoso que você está prestando. Não consigo... Não é aqui, não é por dedo. Aqui, né? Aqui. Já estraguei tudo aqui. Parabéns. Tá vendo? É gente querendo bagunçar o movimento dos caminhoneiros. Caminhoneiro não é violento, gente. Caminhoneiro é chefe de família como eu. Caminhoneiro, a casa dele é igual à minha. A dispensa dele tem o que tem na minha. Não é a comida dele. Pergunta para a minha produção e pergunta para quem me conhece, para meus familiares, meus amigos. Onde é que eu paro quando estou viajando nas estradas? Onde tem posto de caminhoneiro, onde tem caminhoneiro, pode parar que a comida é boa. E tem um monte de caminhoneiro que já almoçou e já jantou comigo nos postos de gasolina da vida do Brasil, principalmente daqui para o interior de São Paulo, daqui para... Enfim. Então tá aqui, ó, o caminhoneiro desesperado e o oficial de justiça com a polícia fazendo busca e apreensão. Ele faleceu e o policial levou um tiro na mão. Nossa, perto de Ponta Grossa, no Paraná, foi no Paraná. Obrigado, Jean Caio, tá aí esclarecido, aquele vídeo aí tem mais de um ano e meio, mais ou menos um ano aí que aconteceu isso aí. Lamentável o que aconteceu, o caminhoneiro aí morreu e a gente, tá vendo, contando história diferente porque caiu na internet. Fake news, tem que ser preso quem usa a internet para esse fim, né? Já disse, tô nas minhas palestras, eu falo de comunicação...
que a grande maravilha do mundo foi a internet, a grande maravilha da comunicação. E a grande desgraça é o fake news. Mas estão regularizando, não sei se vocês sabem, estão pegando rede de pedófilos. E não se surpreenda se do teu lado, do teu vizinho, dentro da tua casa, tiver uma invasão policial, se alguém estiver gravando, usando, distribuindo material pedófilo, pornográfico. Porque eu estou aqui falando já faz mais de 2 anos. Não adianta você querer aprontar na internet, ameaçar, xingar, falar para... Querer extravasar o lado animal que você tem, o lado bestial que você tem. Isso aqui tem uma identificação. Onde você usa, vou usar lá em outra cidade, depois eu passo. Vou lá na. Como chama aqueles escritórios que usavam para ter. Hoje em dia não tem mais, né? Que entra nas lojas que tem computador para. Como chama aquilo? House. House. Lan house. Não adianta. Existe identificação no sinal. No sinal. Você passa um recado aqui assim, pumba. É só eu enviar já para alguém aqui, ó, já sei de onde você fala e depois enviamos para um outro escritório que já sabe o local no mapa onde é. É só chegar e não tem jeito, entrou ali, é ali que está o aparelho usado para tal coisa. Estão prendendo milhares de pedófilos pelo Brasil e vão prender os produtores de fake news, que é uma desgraça da internet. Lamentavelmente, uma desgraça da internet. Então, gente, esse vídeo que vocês viram aí, graças a Deus que eu não falei mais nada, é fake news. Quer dizer, aconteceu, mas há 1 ano e meio atrás estão jogando aí na vibe, ó, gostou? Na vibe do movimento dos caminhoneiros, que na verdade não existe. Tá certo? Eu tô indo embora, um grande beijo para vocês, sempre estarei junto. Estou devendo alguma coisa, não, né? Do quê? Do quê? Ah, num posto de gasolina, cara. Mineiros de Goiás. Põe isso antes que eu esqueça. Põe, mostra. A população de Mineiros... Ficou sabendo que naquele posto chegou gasolina, deve ser cara, não concorda, tinha fila para abastecer, fez a manifestação que a lei dá o direito de manifestação, não teve violência, teve? Não abusaram, não invadiram o posto, ficaram ao redor, ah, mas fecharam o caminho, ué, mas é manifestação, né? Não agrediram os automóveis, os motoristas, pediram fecha, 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 o dono do posto... Ele é bobo, clique, desligou e foi cumprido aí o motivo da manifestação, que é o protesto e o apoio aos caminhoneiros. Continuamos apoiando o caminhoneiro. São Paulo está voltando ao normal, o Brasil está voltando ao normal. Manifestação em 18 estados ainda, manifestação sem estrada interrompida, sem barreira, produtos de hospital, de farmácia, primeiras necessidades, SEAGESPs, tudo sendo abastecido de novo com vagar, com cuidado e com a consciência e com o nosso amor aos caminhoneiros. Um grande abraço, cuidado com os infiltrados. Petrobras eleva o preço da gasolina mais uma vez, 0,74%, quase 1%, passando de 1,9526 para 1,9671. Gilberto, você está louco? Então, cara, como é que nós vamos pagar 5, 10, 3,90, 3? Sendo que a gasolina na refinaria custa R$1,96,71 agora, com mais um aumento. Esse parente tá louco, né? E o Temer mais ainda. Esse movimento todo, aceitar que se suba, continuar aceitando o que o parente... Vai ser parente dos parentes dele. Meu não é. Esse cara não é meu parente, hein, gente? Boa tarde, Brasil. Deus abençoe vocês e todos nós. O Leão solta sua voz todos os dias na TV Leão em defesa do povo. No canal O Rugido do Leão.